odeio o Rafael. Eu odeio o meu amor. Ninguém vai me pegar. Ninguém. Não, Eduardo. Eu sou médico, preciso fazer alguma coisa. Não, eles precisam ficar sozinhos. Calma, filho, calma. Filho, calma. Rafael, meu amor. Um dia eu te prometi a minha alma e você vem buscar, mas você não vai me levar. Eu vou ser rica! Rica!